Mas todo mundo sabe que hoje vai ser a minha história, né? Nada disso. Calma, pessoal, calma. Eu irei contar a história de todos. Não precisam ficar assim, viu? Primeiro as damas. Eu tenho que ser a primeira minha. Minha história é muito bacana. Ó, vocês querem saber que história eu vou contar hoje? Sim! Pois bem, a história que eu vou contar hoje é... Por quê? Sabe por quê? Por quê? Sabe por quê? Por quê?
Yeah.
Thank you.
temos um maldito. O maldito será eterno. Oh!
Grande.
Thank you.